Olá, sagitarianos e sagitarianas, como é que vocês estão, seus lindos e lindas, maravilhosos, maravilhosos, como é que tá essa força? Sejam todos bem-vindos e bem-vindos mais uma vez aqui ao canal Espaço Gratidão, para aqueles e aquelas de vocês que ainda não me conhecem. Eu sou o Felipe Santos, terapeuta, mestre, facilitador, coach integrativo e oracuta. Sou o fundador aqui do canal Espaço Gratidão e eu trago a vocês semanalmente leituras coletivas e intuitivas para Sagitário. Lembrando vocês, a grande maioria de vocês já sabe, porque já me acompanhou há um tempo, essa leitura muito me interessa, afinal eu tenho aluno em Sagitário, né? E tem mais dois aspectos em Sagitário. Eu tenho três Sagitários no meu mapa, então, assim, essa leitura fala muito comigo, ok? Então, bora para cima, bora para cima. Lembre-se que são leituras coletivas e intuitivas, não vai ressoar com todos, nem tudo vai ressoar na sua energia. Pegue para você somente aquilo que é seu e, claro, assista também o seu signo ascendente, o signo lunar, pelo menos aqui no Espaço Gratidão. Salve! Toda egrégora de luz, de amor, de cura, de paz, prosperidade. Lembrem-se que essas leituras são destinadas a quem possui Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Marte, Mercúrio, Júpiter no signo de Sagitário. Porém, né, se você tem algum outro aspecto forte no signo de Sagitário dentro do seu mapa astral, ou se você está aqui para saber de um sagitariano ou de uma sagitariana, posso sim estar falando com você. É impressão minha, vocês estão um pouco confusos, tem uma energia aí, eu senti dificuldade para dar os recados. Tá tudo bem aí? Vamos lá, salve o universo, salve a luz, salve o amor. Deixa seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho, a interação e a participação de vocês, ela é fundamental, importantíssima para que o canal continue, né, sendo reconhecido e recomendado pelo YouTube, para que o canal continue crescendo e alcançando cada vez mais pessoas. Com essas mensagens de força, fé, esperança, luz, amor, paz, cura e prosperidade, ok? Queridas almas infinitas de luz, se você tem o desejo de uma consulta particular comigo, o meu contato está na descrição do vídeo, é só me chamar e a gente agenda a sua consulta. E, claro, né, me segue lá no Instagram também, que lá a gente faz umas interações um pouco diferente, eu coloco algumas reflexões. Né? Trago algumas novidades, lá a gente interage de uma outra forma, né? Sem o tarô, né? Bora ser feliz, ok? Bora lá, então. Salve universo, salve a luz, salve amor. Eu tô sentindo vocês muito aéreo. Eu tô sentindo a Sagitário muito aéreo. Eu tô com dificuldade, eu tive dificuldade. Para ler, provavelmente eu não vou ter dificuldade. Mas para passar os recados, foi um desafio, tanto aqui. O que que tá acontecendo com você? Tá tudo bem aí? Deixa nos comentários se tá tudo bem com você, se você tá sentindo confuso, confusa, porque eu achei muito estranho. As duas últimas leituras eu fiz os Deus recado, tudo normal. Aí chega aqui para você essa confusão, essa dificuldade. Então presta atenção, vamos organizar esse pensamento. Salve luz, salve o universo, salve o amor, salve o grande espírito criador, divina presença, eu sou Deus, deusa. Salve toda egrégora de luz, de amor, de cura, de paz e prosperidade. Salve a presença, eu sou de cada um desses sagitarianos e sagitarianas aí, presentes nessa leitura, né? Conectados a essa leitura. Salve, salve, salve. Salve, opa, mas tá ruim. Nem o baralho tá querendo embaralhar. Oxi. Salve, universo, vamos lá. Aê, gratidão. Universo, quais são as mensagens, orientações, direcionamentos para o coletivo de sagitário que sagitarianos e sagitarianas podem esperar desses próximos dias, o que eles precisam saber e fazer nesses próximos dias do universo? Uau! Que delícia começar com essa carta, hein? Oh! Sagitariano, Sagitariano! Olha, eu fico até feliz, porque eu tava falando pra vocês que tava confuso. E de repente essa confusão tá acontecendo justamente por isso, né? Porque você já no íntimo de vocês, no inconsciente de vocês, na presença eu tô, no eu superior de vocês, vocês já sabem o que tá para chegar para vocês e isso de repente pode trazer aí uma certa confusão, uma certa ansiedade. Nós temos um 10 de copas com 8 de paus. Nós temos um 10 de copas com 8 de paus. Uma plenitude, uma saciedade emocional infinita, muito grande, chegando para você de forma muito rápida, através de uma transformação, de uma comunicação, e para muitos aqui, através de uma viagem. Tem uma viagem para acontecer na vida de Sagitário aí, né? Ou tem uma mudança repentina, uma mudança de casa. Nós estamos falando aí de repente, uma comunicação inusitada, tá? Numa transformação, para quem já está numa relação, pode até ser um pedido de casamento, hein? De forma inesperada.
Mas para muitos aí eu vejo uma grande transformação, uma viagem, vocês indo embora deixando coisas tóxicas para trás, com as coisas melhorando e vocês navegando em águas mais tranquilas. Uau! Amei tudo isso! Salve universo, salve a luz, salve amor, grande criador, a torre! Ah, meu Deus do céu! Quatro de copas. Nós temos uma torre aqui clareada por um rei de pau. Sagitarianos e sagitarianas, existe aí algo sendo desconstruído, algo sendo destruído, algo necessitando de ressignificação, né? É, eu vejo uma torre na vida de vocês. Para alguns, já aconteceu, já está acontecendo, e a necessidade de você focar naquilo que você precisa ressignificar. Para outros, que é quem não está vivendo uma torre mesmo de verdade, eu vou falar para vocês, eu sinto muito. Vem aí uma transformação. Lembra que tem um 10 de copas com uma transformação, tá? É, lembre-se, não existe nada, nada, absolutamente nada que vem para nossas vidas para nos prejudicar. Tudo, absolutamente tudo, sem exceção, vem para o nosso crescimento. E essa torre está vindo aqui para o seu reconhecimento, para o seu crescimento, para o seu desenvolvimento. Presta atenção, Sage. Ela está clareada por um rei de paus, certo? Então, eu sinto aqui muito forte. Estão falando desde a hora que eu olhei para essa carta. Para quem tiver sabedoria. Para quem tiver sabedoria. Presta atenção no que eu estou dizendo. Para quem tiver sabedoria. Eu tenho um rei de paus aqui que é um rei sábio. Um rei focado. Um rei corajoso. Para quem vibrar nessa energia dessa carta aqui. Essa torre não chega. Você pode transformar e ressignificar isso a partir de agora. E você, sagitariano, sagitariana, que está ouvindo eu falar, que está assistindo essa leitura, você sabe do que eu estou falando. Então, há aqui uma ressignificação a ser feita e você precisa focar nisso. Você precisa focar em algo que precisa ser ressignificado na vida, na sua vida, para você não perder a oportunidade. Para você não perder a oportunidade que estão chegando. Porque tem uma bênção. Tem algo extraordinário, incrível chegando. Ou já na sua vida, no seu campo, na tua vibração. Que você não está chegando. Por quê? Porque você tem um monte de crença limitante. Coisas que precisam ser ressignificadas, desconstruídas. Né? Para que você consiga enxergar. Para que você consiga focar no seu objetivo. Para que você consiga ir em direção, de fato, verdadeiramente, ao seu objetivo. Vamos ver o que mais temos aqui. Salve universo, salve luz, salve amor, energia, energia. Ah, uau! Cada cara de boca que eu faço. Imagina você tá assistindo, você deve rachar o pote, né? Até quando, Sagitário? Para que aprender na dor, gente? Fala para mim, para que aprender na dor? Para muitos sagitarianos e sagitarianas aí, tem uma oportunidade, tem um novo início, uma nova jornada se fazendo presente. A necessidade de dar um salto de fé. A necessidade de se jogar em uma nova energia, em um novo começo, em uma nova jornada. E vocês resistentes, vocês rígidos. Vocês rígidos, vocês fechados. Vocês fechados para o novo. Sagitarianos e sagitarianas. Inclusive, para quem não está fechado, Felipe, eu não estou fechado. Eu estou disposto, disposta a me jogar nessa nova jornada. Então, se liga na mensagem. Se você está disposto, se organize e se planeja. E baixa essa guarda. Eu ainda acho, ainda sinto você resistente.
se organiza para que você não seja, né, ou não tome uma atitude irresponsável. Dois arcanos maiores até agora aqui, né? E eu vou falar para você, ó, se organiza, se planeja, porque vem aqui a conclusão de uma etapa na sua vida. Desapega do velho, desapega dessas crenças que te limitam, desapega de crenças que te limitam, de energias que te limitam, desapega de relações que te limitam, desapega de pensamento, vibração que te limita, desapega de, né, de trabalho que te limitam. Aprenda, dê um salto de fé. Aqui nós estamos pedindo, não existe, não, né? O universo está pedindo um salto de fé, presta atenção. Salve universo, salve a luz, salve o amor, energia. Mais um! Sagitariano, essa mensagem é puramente espiritual aqui para vocês, hein, cara? Uau! Entendeu, meu Deus do céu? Eu assustei aqui porque. Imperador e dois de copas. Muitos de vocês precisam tomar uma atitude para trazer equilíbrio e harmonia emocional. Muitos de vocês precisam tomar uma atitude em relação ao relacionamento. Tá? E eu vou falar para vocês. Eu vejo avanço, eu vejo um novo sol, eu vejo um novo horizonte, eu vejo uma solução. Tá? Eu vejo. Uau, hein? O imperador aqui é o universo falando para você trazer uma energia onde você se empodera, onde você toma atitude, onde você domina e toma as rédeas da sua vida, onde você assume o controle, onde você assume a direção da sua vida, né? Principalmente da sua vida afetiva, amorosa, dos seus relacionamentos. Um trem. Uau! Gente do céu, o que que é isso? Estou percebendo por que que o universo está trazendo essa torre? E eu vou falar para vocês, tá? Só deixa eu falar essas três cartas. Ó, presta atenção. Eu vejo um encontro de almas aqui, eu vejo vocês viajando, vocês indo para algum lugar, ou vocês encontrando um novo sol, um novo horizonte. Eu vejo vocês aqui, um futuro professor. Eu vejo uma perspectiva de futuro dentro de uma. Dessa nova relação, ou dessa relação reformulada, e um novo amor surgindo. Para muitos aqui, eu vou falar para você, tá? Para muitos aqui, é novo amor. Para muitos aqui, nós, né, estamos falando de um novo amor, de uma nova, de um novo relacionamento afetivo amoroso, tá? Para muitos, eu vejo vocês indo em direção a alguém. Eu vejo vocês indo aí, ou vocês enxergando uma nova perspectiva, uma perspectiva de futuro muito mais positiva. Tem um encontro de almas aqui e eu vou falar pra você. É um grande amor, algo que vai trazer um transbordar de alegria e felicidade muito grande para vocês, mas é preciso parar de olhar para trás e saber principalmente o que vocês querem. Afinal, vocês têm o mundo nas mãos, né? Só que para você alcançar os seus objetivos, seus desejos, você precisa saber exatamente o que você quer, né? Porque você só não alcançou ainda porque você não sabe o que você quer. Porque você não, né, buscou ainda entender quem é você, o que você quer, o que você gosta e onde você quer chegar. Então presta atenção, porque eu vejo você começando algo novo. Eu vejo um novo amor, você transbordando de alegria, de felicidade, de amor. Eu vejo aqui um futuro muito promissor. Para muitos de vocês, uma viagem. São três cartas, já caíram três cartas de viagem. Eu vejo vocês saindo de onde vocês estão. Eu vejo mudança na vida de vocês. Eu vejo encontro de alma, tá? Então presta atenção. Para muitos aqui, eu vou falar para vocês o seguinte, tá? A torre. O louco. O imperador. Se a gente pega uma visão aqui de passado, presente e futuro, nós estamos falando do quê? Vocês passaram por uma torre, precisam estão ressignificando alguma coisa, vocês estão reconstruindo algo, tá? E a necessidade de foco, coragem para vocês alcançarem, para vocês construírem algo muito mais sólido, muito mais promissor, muito mais duradouro na vida de vocês. O louco aqui pedindo para que vocês dê um salto de fé nessa nova energia, nessa nova jornada, nesse novo começo, né? Nessa nova consciência, né? Se programando, se planejando e principalmente baixando a guarda, né? E aí o universo fala assim: você precisa dar um salto de fé agora, toma uma atitude, porque nesse futuro você está, né, no controle, você consegue direcionar, gerenciar, né? Você consegue administrar a sua vida, principalmente nós estamos falando aqui de questões afetiva amorosa,
Nós estamos falando aqui, pelo menos nessa primeira parte da leitura, de questões afetivas amorosas. Então, presta atenção. Três arcanos maiores, logo de cara. Ah, meu Deus do céu. Salve, tarô vidente da lua, salve, universo, salve, luz. Agora eu entendi por que da confusão, né? Tem uma felicidade plena, maravilhosa para vocês. Lembra que eu falei para vocês? 10 de copas com 8 de paus. Tem um casamento, tem uma família feliz. Tem uma transformação gigantesca, rápida, acontecendo na vida de vocês. E vocês estão confusos por quê? Por causa dessa torre que vocês passaram, que vocês estão passando ou que ainda irão passar. Então, presta atenção. Se você não passou ainda, dá tempo de você ressignificar antes de acontecer. Agora, se você não der atenção a isso, pode se preparar já aí para ter as suas perninhas quebradas. Porque é o seguinte, eu acredito que para a grande maioria, né? Essa torre já foi, ou ela já está acontecendo, e foco nessa reconstrução. Para quem não está passando por um processo de torre, lembrando, torre dói, e dói muito. Muito de verdade. Tá? Então, assim, presta atenção, eu não estou querendo colocar medo em ninguém. Eu só estou querendo dizer que você não precisa passar por uma torre para chegar aqui no seu encontro de alma, para chegar num futuro promissor, lindo, maravilhoso, para chegar no início de algo que traz um transbordar de alegria, felicidade e amor. Você pode chegar a tudo isso sem passar pela torre. Você pode fazer essa ressignificação no amor. No amor, que eu quero dizer, é por bem. Sem ter que passar por nenhuma destruição. Tem que passar por nenhuma desconstrução. Tem que passar por nenhum processo de dor aí exacerbado. Escuta o que eu estou dizendo. Reflita. Salve, tarô vidente da luz, salve, universo, salve, a luz, salve, amor. Salve, grande espírito criador. Divina presença, eu sou. Deus, deusa. Salve, tarô vidente da luz. Mensagem. Orientações, energias para o coletivo de Sagitário. Uau, que leitura espetacular. Gente do céu, as três leituras hoje foram aí. Uau! Salve o Mestre, salve a Luz, salve o Amor, salve o Grande Espírito Guiador. Tarô vidente da Luz, mensagem, possíveis acontecimentos, orientação e direcionamento para Sagitário. O Diabo. Eu não sei o que está acontecendo nessa quarta-feira com vocês. Poxa, poxa, poxa. Não. Galerinha, vocês estão no hélio, cara. Entenda uma coisa. Se você continuar nesse ego, você vai perder as oportunidades que o universo está te trazendo. É hora de seguir em frente. Tô falando com uma galera aí que está numa situação aí que não tá legal, precisa ressignificar, precisa olhar com mais carinho, precisa deixar a mágoa, esse sentimento para trás. Se você está no ego. E se você continuar vibrando nesse ego, nesse orgulho, você vai perder as oportunidades, porque o universo já tem algo lindo, magnífico, maravilhoso, né? Bem debaixo do seu nariz pra você. Olha aqui. Olha aqui. Aqui tem uma mãozinha, ó. Aqui tem uma mãozinha. O universo trazendo uma taça cheia de luz, de vida, de amor, de coisa boa. E você aqui todo desanimado, né? Olhando pra taça vazia. Até quando você vai valorizar aquilo que não tem valor? Sai desse ego, sai desse orgulho. Sabe o que que eu tô vendo aqui? Se você não leu ainda o texto que eu escrevi de Bom Dia hoje, vai lá e leia. Porque eu tô falando exatamente sobre isso. Sobre apego. Sobre apego. Tem gente aí escutando essa leitura e que está apegado a energias mortas, energias vazias, energias que não têm mais vida. Presta atenção. Pro teu ego, pro teu orgulho. Né? Pro seu medo. Não te sabotar e você perder as oportunidades incríveis e maravilhosas que estão chegando para você. É só uma dica. Aqui vocês estão no apego, no ego. É hora de seguir em frente. Então, a escolha é sua. Tá ok? Salve, universo! Isso, né? Salve, universo, salve a luz, salve o amor, energia. Imperador de novo. Imperador e rei de espadas.
É hora de você tomar uma atitude. É hora de você assumir o controle da sua vida. Se planeja, se organiza e baixa essa guarda aí, porque você tá muito fechado, muito fechado, muito rígido. Tá muito mental, Sagitário. Não tem como. Mental desse jeito a coisa não vai fluir. Olha aqui, ó. Cheio de medo, cheio de trauma, cheio de ilusão. Ouve mais a sua intuição. É hora de equilibrar a mente e emoção. É hora de equilibrar aí as coisas do céu e da terra. É hora de escutar mais a tua voz interior para que você concrie a realidade que você quer. Porque eu vejo aqui muitos sagitarianos e sagitarianas se auto-sabotando, né? Vestindo uma. Parecendo um homem-bomba, né? Parece o cara lá das Arábias. Vestindo aí cheio de bomba, prestes a detonar a si mesmo. Poxa, poxa, né? Vocês não, Sagitário não, né? Vocês estão super inteligentes, vocês. São otimistas, não tô entendendo da onde vem esse aprisionamento desse jeito. E eu vou falar sinceramente para vocês, dessa vez essa energia não é para mim, não. Normalmente é, normalmente tem muita coisa, mas eu vou falar para você, eu não tô nessa energia, não. E se você não tá, vai lá assistir seu ascendente, vai assistir sua lua, os aspectos fortes. Aqui nós temos uma energia de você assumir o controle, de você tomar uma atitude. Só que você precisa pensar, planejar, mas acima de tudo, sair dessa rigidez. Energia central da leitura de Sagitário. Salve o universo, salve a luz, salve o amor, energia. Olha aqui! Ah, gente, pelo amor de Deus, né? Eu não entendo, eu não entendo. Eu vou dizer para vocês, Sagitário é o signo mais corajoso de todos. Agora, eu não tô entendendo de onde vem tanto medo. A energia, olha aqui, 10 de copa de novo. A energia central da leitura de vocês é vocês tomando uma atitude, vocês voltando para o fluxo da abundância. Vocês receberam um grande dádivo, um grande milagre de Deus, um moedão de ouro de Deus, te tirando da escassez, te tirando dessa solidão, te tirando dessa carência, te tirando dessa falta, te tirando dessa preocupação. Nós temos uma energia aqui de você voltando ao fluxo da abundância e transformando a tua vibração. Da onde vem tanto medo, gente? Da onde vem tanto medo, Sagitário? Eu vejo aqui uma bênção gigantesca chegando para você e tirando você dessa situação. Mas você precisa tomar uma atitude. Você precisa assumir o controle da sua vida. Eu vejo você materializando algo. Eu vejo você realizando algo incrível. Eu vejo você saindo dessa energia de escassez e alcançando uma plenitude emocional incrível e você tirando um grande peso, um grande fardo das suas costas. Eu não sei o que está acontecendo com você, eu não sei qual que é a energia, mas a energia central da leitura é: ouça nosso conselho, porque nós temos um presente para você. As de ouro. As de ouro. Olha aqui, é o universo. Olha o tamanho do moedão. O universo está querendo te dar um presente incrível, maravilhoso, magnífico. Você só precisa dar um salto de fé. Vamos lá, salve universo, salve a luz, salve o amor, energia para Sagitário. Sage, por favor, né, cara? Por favor. As coisas se equilibrando, sabe? Olha a quantidade de arcano maior. Eu vou falar para vocês, a leitura de vocês essa semana é a leitura de gente grande. Vocês são os únicos até agora que saem desse jeito. Com tanto arcano maior, com tanta mensagem da própria espiritualidade vindo pegar vocês. A escolha é sua. Eu vejo as coisas se ajustando, eu vejo as coisas se equilibrando na sua vida a partir do momento que você sai dessa masturbação mental, que você sai dessa perturbação, que você sai dessa racionalização e que você, né, toma uma iniciativa. E a partir do momento que você toma uma iniciativa, olha aqui, olha isso. Ah, pelo amor de Deus, Sagitário. Medo de quê? Eu fico triste. Porque vocês não são assim. Da onde vem tanto medo? Da onde vem tanto medo? Porque o universo está falando aqui que existem aí você com alguns projetos, com algumas ideias aí pensando, né? Racionalizando um monte de coisa e o universo fala assim, a partir do momento que você toma a iniciativa, olha aqui, 9 de copa, você sorrindo de orelha a orelha com um desejo, com um sonho realizado, você colhendo o teu fruto maduro. E que fruto maduro não chegou ainda porque você não ressignificou, porque você está cheio de medo. Cheia de medo. Você está se sabotando.
Você está te sabotando. Olha aqui, seu fruto maduro não chegou ainda porque existem assuntos mal resolvidos, coisas mais mal resolvidas na sua vida com você mesmo, que você não está olhando, você não está resolvendo e por isso que as suas bênçãos não estão chegando. Há necessidade de você amadurecer seu emocional, dominar seu emocional e se abrir para o novo, tomar uma atitude. Cavaleiro de espada. E rápido. Não é para amanhã, não é para agora. Eu não entendo. Eu não entendo. Eu não entendo. Sabe? Porque eu acompanho vocês faz um ano já que a gente tá junto. Vocês têm uma energia tão poderosa, tão incrível. Se você tivesse noção do poder que você tem, você não ficaria nessa brisa. Você não está sendo justo com você. A primeira coisa é sempre, a gente precisa aprender o seguinte: é de dentro para fora. Não é de fora para dentro. Se você não. Se você não é amor, você não vai encontrar o um amor de verdade. Se você não é prosperidade, você não vai prosperar. Você tem que ser, você tem que se nutrir dessa vibração, desse sentimento. E como que faz isso? Através de auto-amor, de você se amando, através de você ser honesto, honesta consigo mesmo, de você ser justo, justa com você mesmo. Porque tem algo maravilhoso aqui para você. Qual que é a fita? Tá com medo de ser feliz? É isso? Você não merece, então? Você não merece ser feliz, é isso? É isso que você tá me dizendo? É isso que estão querendo me mostrar? Que vocês não querem ser felizes? Que vocês querem ficar aí, ó, nesse sofrimento, nessa dor, nesse medo, nesse trauma? É confortável tá aí? Já se acostumou com a dor, é isso? Você se acostumou com a dor, Sagitariano? Sagitariana, pelo amor de Deus! Sai desse apego aí, Fio. Poxa. A dor não é pra você. O universo quer te dar um ás de ouro, cara. Mina. O universo quer colocar você frente a frente com o seu verdadeiro amor. O seu futuro é muito mais próspero do que você pode imaginar. Só que você precisa fazer a sua parte. E não vem com papai difícil, é isso, é aquilo. Então tá, então continua sofrendo. É simples. É simples. É simples. A escolha é sua. Você tem o poder de escolher ser feliz e prosperar, ou você tem o poder de escolher a miséria, a dor e a infelicidade. É a sua escolha. É tudo é uma questão de escolha. Você escolhe. Entendeu? Ah, Felipe, mas não dá porque é muito complicado. Então tá bom, então continua sofrendo. Enquanto a dor da mudança não for maior, menor, né? Do que a dor de permanecer onde está, não vai ter mudança. Então, tudo bem. Se você prefere aprender na dor, não tem problema. Não tem problema. Depois você vai vir me falar. Tá bom? Salve o universo, salve a luz, salve o amor, salve o grande espírito criador. Eu fico triste. De verdade. Salve, cigano Pablo. Salve! Salve! Toda egrégora cigana, todo o povo do Oriente, povo da prosperidade, povo da alegria. Salve o universo, salve a luz, salve o amor. Salve, grande espírito, criador, divina presença eu sou. Deus, deusa, eu quero ver vocês bem, pô. Eu quero ver todos nós bem. A prosperidade não é só para alguns, é para todos. Deus não fez separação de ninguém. Deus criou todo mundo para iluminar, para prosperar, para ser feliz, para amar, né? Deus criou todo mundo para viver, não para ficar sobrevivendo. Deus criou todo mundo para viver na abundância e não na miséria. Por que que você fica escolhendo a miséria? Olha aqui, ó. Porra, até quando? Eu já até sabia, já. A cobra e os ratos. Você se sabotando por causa de energia negativa, pensando negativo, muito pensamento negativo. Você se traindo. E assim você realmente está atraindo coisa ruim. É a hora de trazer mais confiança na tua espiritualidade, nos seus guias mentores. Para que você cresça, desenvolva e troque de pele, para que você ascenda, porque a cobra também é símbolo de ascensão. Rainha de pau, tá na hora de você elevar sua autoestima, elevar seu poder pessoal, elevar aí, ó, o seu poder de atração. Os ratos, o sete de pau, tá na hora de você proteger sua energia. Agora, como é que você vai proteger sua energia se você ficar só pensando negativo? 23, 2 mais 3, 5. Precisa de uma mudança aí na sua vida. Se você quiser um salto quântico, se você quiser uma transformação.
Porque eu vou falar pro teu universo, tá me dizendo aqui, ó, basta que você pare de se trair, que você seja mais honesto, honesta com você mesmo, e uma mudança da água pro vinho, da noite pro dia acontece na tua vida. Ó, olha aqui uma boa nova aqui para vocês. Uma boa nova que chega por comunicação, que chega através de um e-mail, de uma carta, de uma mensagem. Um novo início, nove de copas, a realização de um desejo na tua vida. Para de se sabotar, toma cuidado para não se auto-sabotar. Abaixa essa guarda. Né? Eu vejo um novo início aqui, o fim de um ciclo aqui, abundância, prosperidade, fluxo, você materializando, comprando bens materiais, você alcançando dinheiro, você alcançando o fluxo da abundância, você materializando o seu desejo. Salve universo, salve a luz, salve o amor. Energia. Energia. Olha aqui, mais uma vez. Eu fico bravo mesmo, fico triste, porque eu quero ver vocês bem. Entendeu? E não vem falar para mim que não sei o quê. Tem um monte de ferramenta no YouTube para pegar ajuda. Tem eu aqui que sempre faço as coisas para vocês. Qualquer um de vocês que me chama lá no WhatsApp, eu converso com vocês, eu dou uma força. Pô, caminho tão aberto, cara. Você só precisa fazer algumas escolhas, né? Você vai ter que fazer algumas escolhas para superar alguns obstáculos, mas os caminhos estão abertos. Ouve a sua intuição. Se abre. Carta 22, ascensão espiritual e material. Poxa vida. E não vem falar que você não tem como fazer nada, porque tem sim, porque no YouTube tem um monte de coisa aí de graça. No Google. Um monte de gente, tem um monte de gente aí que faz live, que faz um monte de coisa. Hoje, quem fala que, ah, eu não tenho como, eu não consigo, eu não tenho como pagar ajuda, eu não tenho como, não tenho como procurar nada. Quem não tem como procurar o quê? Tá cheio de coisa de graça aí na internet? Tem um monte de gente fazendo um monte de ação social. Pô! Né? Agora, você fica com preguiça? Aí é a sua escolha. Tá com preguiça de prosperar. Né? Qual que é a pista? Não quer mais ser feliz? Perdeu? Se acostumou? Acostumou com a dor? Só pode, é o que tá aparecendo. Entendeu? E eu vou falar pra você que aqui é Xangô abrindo seus caminhos. Xangô tá abrindo seus caminhos para trazer expansão, só que é preciso ter disciplina. Número 21 é o número de disciplina. Número 21, 2 mais 1, 3. É hora de comunicação, é hora de expansão, é hora de criatividade. 8 de pau. Comunicação, transformação rápida. Acontecimento rápido. Surpresas acontecendo na vida de vocês, mas vocês precisam aceitar receber. E não vem falar para mim que você aceita, recebe e agradece, não, porque você não aceita, recebe e agradece nada. Certo? Poxa, qual que é a dificuldade? Qual que é a dificuldade? Entender que você merece prosperar, que você merece ser feliz, que você merece receber tudo de melhor que existe na sua vida. Só que é o seguinte, apegado a situações que não tem mais vida, não tem como. Olha quanta coisa boa. Porque a leitura não tá ruim. Quem tá ruim é você que não tá querendo fazer a mudança. Pô, não adianta, não adianta. Ah, eu espero em Deus, então espera deitado. Porque Deus já está aqui com a mãozinha estendida para você, ó, entregando o seu presente, é você que tem que pegar e receber. É você que tem que pegar aqui, ó, e receber o presente. Entendeu? É você que tem que pegar e pegar o presente. Deus, ele dá tudo pra gente, gente. E eu, para mim, é injustiça quando vocês falam isso. Para mim, isso é injustiça, é egoísmo, é hipocrisia. Né? Ai, Deus vai solucionar. Deus já solucionou. É você que não quer ver, é você que não quer receber, é você que não quer fazer sua parte. Você quer tudo de mão beijada, você acha que o universo é garçom para ficar entregando as coisas tudo de mão beijada. A gente faz um monte de escolha negativa, um monte de escolha errada, e aí. Simplesmente acontece isso. Aí a gente chega às consequências. Ai, porque eu nunca fiz mal para ninguém. E para você? O que você tá fazendo para você? O que você tá fazendo para você? Tá fazendo mal para você? Me sinto muito, né? É muito pior você fazer mal para si mesmo do que fazer mal para o outro. Só tô dando uma dica para você. Isso é um pecado, é uma infração, é uma transgressão de lei universal muito mais grave do que você ofender, machucar o teu irmão, a tua irmã. Tá entendendo? Pô. Ás de ouro, cara. No centro da leitura de você,
Você só precisa fazer a sua parte. Felipe, eu não vou fazer minha parte, eu vou continuar esperando em Deus. Então continue esperando e espera deitado. Porque se você fizer a sua parte, você não vai receber. É simples. Salve o universo, salve a luz, salve o amor. Olha aqui. Tá na hora de apostar em você. Tá na hora de você confiar e ser mais fiel a você. E eu vou falar pra você que tem alguém que vai apostar em você. Tem alguém que tá apostando que vai arriscar por você. Alguém com quem você vai poder confiar muito. Alguém que traz aí uma felicidade, uma alegria muito grande pra você. Tá? Tem uma nova fase aí, a espiritualidade, seus guias estão aí apostando em você. Seus guias estão trazendo uma nova fase, um presente para você. Recebe. Aqui é 10 de copas, plenitude emocional. Aqui é 8 de copas, a necessidade de deixar algumas emoções vazias para trás. E você seguir em frente. E aí você cura. Você cura a sua criança interior, você cura, né, o seu ser a nível emocional. Acredita no teu brilho. Acredita na tua luz. Você sabe por que que eu continuo aqui? Porque eu acredito em você. Eu posso até ficar bravo. Eu posso até ficar irritado. Mas eu continuo aqui porque eu acredito em você. Eu acredito no meu trabalho. Eu acredito na criação de Deus. Não necessariamente no ser humano. Mas eu acredito no espírito que vive dentro de cada ser humano, porque é uma criação de Deus. E eu sei que você pode muito mais, que você é muito mais capaz, que você pode ir muito mais longe do que você pode imaginar. Tá dada a mensagem, eu vou tirar o mestre das cestas pra você, porque eu fiquei muito bravo, né? Ah, meu Deus do céu. Né? Perdão aí, mas é que realmente eu quero ver vocês bem. E às vezes a gente precisa dar um chacoalhão, né? Quem é pai, mãe aí, sabe. Eu não sou. Mas é como se eu fosse, né? Eu lembro até outro dia que eu estava indo para São Paulo e eu peguei um BlaBlaCar e aí eu tava respondendo algumas pessoas no telefone, o cara, o motorista tava, ele era um baita do motorista mal-humorado, né? Negativo pra caramba, eu falei, gente, não sei o que que eu tô fazendo aqui, né? Aí teve um dia, não teve uma hora que ele perguntou pra mim, o que que você faz? Eu falei, sou terapeuta, eu sou oraculista, eu sou mestre professor. Eu tenho um espaço terapêutico. Ele falou, ah, essas que você tá conversando aí são as mulheres mal amadas? Eu juro pra você, cara, a minha vontade era desganar o pescoço do cara. Porque é como se ela tivesse, ele estivesse falando das minhas filhas, né? De vocês. Que não existe isso de mal amado. Mal amado é ele que fica aí que não consegue ver nada de positivo, porra. Né? Mas eu juro pra você, eu acho que o sentimento de pai deve ser mais ou menos aquilo que eu senti aquele dia, porque eu fiquei muito, com muita, muito bravo com o que ele falou, com uma vontade imensa de retrucar, e eu falei, não vou falar nada, porque assim, o problema não tá comigo, tá com ele, deixa que ele morra com esse veneno aí, porque eu não vou pegar esse veneno pra mim também não. E é sobre isso. Eu amo vocês de todo meu coração. Salve, os mestres da fé, salve, trabalhadores de luz, salve toda a fraternidade branca, 12 raios sagrados. Divina presença, eu sou, dirigente e conselheiros, elementos e elementais. Salve, universo, salve a luz, salve o amor. Salve, o grande Espírito Criador. Divina presença, eu sou. Deus, Deusa. Oromazes e Diana, é isso? Eu sou a liberdade divina, eu sou a liberdade divina, eu sou a liberdade divina. Olha, eu não sei para quem caiu essa carta, mas foi ontem, tá? Ontem caiu Oromazes e Diana para alguém. Ou foi segunda? Eu não sei, mas teve um signo essa semana que caiu Oromazes e Diana, tá? Que eu vi gente comentando lá, eu sou a liberdade divina, eu lembrei aqui agora. Eles são os devas do. Eles são os devas da. Os devas não. É? Os devas? Isso, os devas, né? O dirigente das salamandras do elemento fogo. Né? Vamos lá, então. Salve, universo! Oromazes e Diana, mensagem para o coletivo de Sagitário. Oromazes e Diana. Devas, Oromazes e Diana, dirigente das salamandras. É isso mesmo. Tá? Eu sou a liberdade divina, eu sou a liberdade divina, eu sou a liberdade divina.
Esta carta representa a necessidade de dissolver todas as impurezas e imperfeições que estão impregnadas nos seus corpos físico, etérico, emocional e mental. Você vem impregnando seus corpos com limitações cada vez que pensa, sente e fala sobre coisas negativas, impuras e imperfeitas. Essa energia fica circulando na sua aura e é irradiada ao seu redor, criando situações limitantes. Invoque a salamandra, oromase e diana e visualize o fogo violeta descendo sobre você, dissolvendo todas as imperfeições, permitindo que seus corpos sejam instrumentos por onde a criatividade divina possa fluir e gerar bênçãos, saúde, pureza e harmonia. Sinta-se completamente livre de todo o passado negativo e impuro e sustente essa liberdade em seus corpos, assim é e está feito. É hora de trazer a transmutação aí para a vida de vocês e alcançar essa liberdade. Deixa seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho, tá? Vejo vocês amanhã na live ou na nossa próxima leitura. Gratidão por vocês existirem. Amo você. E perdão, fica tão bravo, mas aqui a energia tá aqui, tava forte demais. Beijo no coração, namastê, gratidão. Até a próxima. Tchau, tchau.